Welcome everyone! Sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. O meu nome é Carlos. My name is Carlos. Sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. Então hoje eu vou estar aqui, ó, ensinando como cuidar da samambaia Amazonas, que é essa daqui. Tá? Como cuidar da samambaia Amazonas. É uma samambaia aí, não é tão difícil de cuidar, mas vou estar dando dicas de como está cuidando da samambaia Amazonas aí. Tá bom? Dando dicas para vocês aí como está cuidando. Olha como é que tá esse rizoma aqui que saiu dentro do vaso, né? Vou virar assim para vocês verem o tamanho dele. Tá bem grande. Vou medir? Então daqui a pouco eu vou medir também. Mas antes disso, eu vou ter que lembrar aquele que está chegando no canal da Casa Casinha, que nós temos promoção no canal da Casa Casinha. A promoção é de 3 mil inscritos quando chegar. 3 mil inscritos, quando chegar 3 mil inscritos, vamos sortear uma muda de samambaia chorona. Com requisito, está inscrito no canal da Casa Casinha. O primeiro, dá o seu like, assistir o vídeo nisso seu fim. Assistir o vídeo nisso seu fim e dá aquele comentário. Quero concorrer a uma muda de samambaia chorona. Tá bom? E assistir os comerciais intermediários. Essa promoção, primeiramente, só vale o Brasil, tá bom? Aqueles que moram fora do país aí, ainda não tem condições de estar transportando, né, uma planta para lugar tão longe. Mas aí, muito mais, agradeço vocês aí que está por todo mundo aí que também assiste o canal da Casa Casinha aí, viu? Um abração para todos vocês. Muito obrigado aí vocês assistindo o canal da Casa Casinha aí, tá bom? E já tenho vários cupons aqui que eu vou estar colocando na minha caixa aqui, ó. Muito obrigado a todos vocês aqui, né? Que tá aqui, tem muitas pessoas que tá concorrendo. E eu vou estar colocando na minha caixinha aqui, ó. Na minha caixinha aqui para o dia do sorteio. Então tá enchendo a caixinha aqui. Então eu vou estar colocando aqui. Muito obrigado. Isso aqui é uma coisa a mais que o canal da Casa Casinha tá fazendo, tá? Não vi nenhum canal que tá fazendo isso aí não, viu? É uma coisa a mais. Espero que em breve eu poderei não sortear uma samambaia, mas várias samambaias aí. Basta a gente ter condições aí de estar tendo frete aí pra gente estar enviando a samambaia para todo o Brasil aí, viu? Envia Sedex que chega rapidinho aí, sem a planta sentir, e você vai ter uma planta. Mas antes disso, vai aprendendo como cultivar essa samambaia chorona aí, para quando você ganhar ela. No canal da Casa Casinha tem mais de 400, tem quase 400 vídeos. Já tá chegando, 400 vídeos. Tem muitos vídeos sobre samambaia chorona aí no canal da Casa Casinha, como você tá aprendendo aí, tá bom? Para você ter uma samambaia linda na sua casa. E eu não mostrei essa samambaia, mas vou estar mostrando agora para vocês aqui. Esta é a samambaia chorona. Hã? Já está aqui com quantas folhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis folhas saindo uma folha nova. Enquanto isso, eu vou estar cuidando dela aqui. E agradecer a todos vocês que estão assistindo meus vídeos. Muito obrigado por estar assistindo os meus vídeos. Muito obrigado. E também, né, mostrando para vocês aqui, que muitas vezes seria bom, se você, seu tempo permitir, se você gosta realmente de planta, não assisti o vídeo uma vez só. Eu lembro que tempos atrás, né? Quando a gente tava numa palestra ou na escola, que as pessoas, né, ensinavam a gente alguma coisa, explicava, você tinha que ficar de ouvidos atentos. Por quê? Ele ia falar uma vez só e não ia repetir mais. Então, se a gente não aprendesse naquela hora, você não ia aprender nunca mais. E hoje nós temos a ajuda do YouTube. Você pode assistir o vídeo quantas vezes você quiser. Se você assistir uma vez, não entendeu? Assiste outro. E tem um problema também aqui, ó. Nós temos, o nosso cérebro tem a primeira memória, né? E depois tem a segunda. A gente, quando assiste o vídeo a primeira vez, a gente vai ver algumas coisas ali. Mas ainda vai ficar coisas que a gente não vai ver. Aí na segunda vez que você vê, você vai ver algumas coisas que você não viu da primeira vez. E o seu cérebro vai gravar e você vai aprender como está cuidando dessa samambaia chorona. Não vai deixar ela morrer mais, tá bom?
E agora então vamos à explicação aqui da Samambaia Amazonas. Primeiro vou mostrar, nós estamos no inverno. O que acontece no inverno com as folhas? As folhas vai ficar um pouco meio queimada assim, ó, tá vendo aqui? Como não tá numa estufa, né? Ela está no tempo aqui. Algumas folhas vão ficar queimadas assim, tá vendo aqui? Tá queimada. Tem outras aqui tá caída. E aqui tem outras folhas meio quebrada também, né? Provavelmente o espaço meio pequeno ali para elas ali. Mas aí o que acontece? Samambaia vai morrer? Não, não vai morrer não. Por quê? Não vai morrer. Aqui, olha os rizomas dela, como é que tá saudável aqui, ó. Tudo. Olha para vocês verem aqui. Distância, o tamanho dela, está tudo peludinho aqui, ó. Parece até um pelinho de coelho. Todos vivos, todos bonitinhos. Essa samambaia tá precisando de um vaso maior, viu? Tá precisando de um vaso maior. Vou ter que mudar ela de vaso. Tô plantando ela de vaso aqui, ó. Tá vendo aqui? E outra vantagem que você tem quando a samambaia tá desse jeito aqui, ó. São isso aqui, ó. São esses pontinhos. Vou mostrar aqui. Tá vendo? Cheio de pontinho embaixo da folha. Isso aqui são a semente da samambaia. Tá um pozinho embaixo, é um pozinho. É a semente da samambaia Amazonas. E a semente nasce, viu? A maioria das minhas mudas são por semente. Samambaia Amazonas, cheia de semente, tá? A folha tá cheia de semente. O que que acontece? Como cuidar da samambaia Amazonas? Tá feia a folha, eu vou cortar tudo para ela sair folhas novas. Não faça isso, não faça isso, por que não? Por que não corta as folhas novas? Quando chegar aqui na primavera, o que que vai acontecer? Primeira coisa que eu tenho que fazer com essa samambaia aqui. Mudar ela para um vaso maior, porque ela já não cabe mais. Olha também esse rizoma aqui. Falei que ia medir ele. Vamos medir o rizoma aqui, para ver aqui. Ele tá dando aqui, ó. Do vaso até aqui, tá dando 23 centímetros, saiu fora do vaso. É um rizoma fujão. Não é fujão. Tá caçando algum lugar para ele se encostar e continuar crescendo. Aqui, ó, esse lugar aqui, ó, é o lugar que vai sair uma folha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Que vai sair folha aqui. Ou se não, outros rizomas. Eu vou ter que tá cortando ele aqui, né? Já que tem um, dois, três aqui, para fazer uma outra muda. Mas aí precisa de um vaso maior. Tá bom? Um vaso maior. E aí tá, vou podar tudo? Não. Você vai deixar essas folhas desse jeito. Algumas, a própria planta dispensa essas. Tá? Algumas, as próprias plantas vai dispensar elas, tá bom? Vai dispensar elas. Aí quando sair aqui, aí você vai fazendo por sequência. Saiu uma folha, você tira uma. Saiu outra, você tira outra. Mas você vai fazer isso muitas vezes de mês em mês. Tá? De mês em mês. Até substituir todas as folhas feias. Aproveitando, você pode aproveitar essa folha aqui, igual mesmo aqui. Vou explicar no outro vídeo como você faz para conseguir muda de semente de samambaia Amazonas. Tá? Vou contar esse segredo para vocês aí. Mas não vai ser hoje não, viu? Vai ser alguns vídeos à frente aí. Assim que eu vou me aprimorando mais, né? E eu vou estar tendo um tempo aí para estar fazendo esse vídeo aí para vocês aí. Então tá aqui. É meu vaso. Então a poda seria isso aí para vocês estar fazendo. Agora, vou falar com vocês. Então vou falar com vocês aqui sobre a rega. Regar. Então é bom você deixar regar, né? Deixar úmido. Não encharcado. Encharcado vai para descer os rizomas. Para descendo os rizomas, as folhas se caem e acaba para descendo e morre. E outra, porém, o rizoma de samambaia Amazonas não gosta de ficar coberto. Olha como é que ele fica aqui, ó, do vaso, tá vendo? Desse jeito aqui. Que eu quisesse pôr uma forragem de serragem ou de serrapilheira, poderia aqui, mas não cobrir o rizoma. Ela não gosta de ficar coberto. Também podia ocasionar o apodrecimento do rizoma. Deixar úmido, não encharcado. Agora, qual local para me pôr a minha samambaia Amazonas? Gente, tem muitas pessoas que gostam de planta. Né? Igual eu mesmo assim. Mas só que como aqui eu também não tenho aqui, ó, 100% lugar adequado não, viu? Não tenho. Então, muitas pessoas moram no apartamento. E aí? A samambaia, gente, ela não gosta de lugar fechado, tá? Ela não gosta de lugar fechado, porque ela não gosta de lugar fechado. Ela, na natureza, ela fica em lugar onde o ar percorre em todas elas, tá?
Então, no lugar fechado, onde não corre o ar, samambaia não gosta. Ela não gosta. Ela vai definhando, tá? Ela não gosta. Então, muitas vezes você mora num apartamento aí, você deixa sua samambaia dentro de casa, então você deve pôr ela no lugar que bate mais claridade aí, tá? Ou talvez perto da janela. Mas quando é vidro, cuidado, porque o sol transpassar o vidro pode queimar a folha da samambaia também. Pode estar queimando ou cozinhando o rizoma. Então você tem que ter cuidado. Então coloca no lugar que tem mais claridade. Eu aqui, a minha fica no ar livre. Porém, não é só direto, né? Tem uma sombra aqui, eu tenho as aves, tem uma sombra, as ficam desse lado aqui. Então não bate o sol direto nelas, tá? Mas porém o espaço também é pequeno, vocês veem que tem uma folha aqui, né? Meio quebradinha. Mas o importante aqui é os rizomas estando saudável aqui. Claro que a folha também é importante, por isso a gente não pode tirar. Mas o mais é todo importante. Mas aí você vai ver os rizomas estando saudável aí, que vai sair folha nova aí. Bonito, se colocar aquele lugar que tem mais espaço, né? Não vai acontecer isso aqui não. Mas, e mudar ela para um vaso maior. Então tá aí, nem apartamento, dentro de uma sala, você vai ter que colocar no lugar que dá mais claridade. Mas também ela vai dar sinal que está precisando de claridade. Quando você pôr ela com a folha indicar para o lugar que a folha virar, é para o lugar que ela está indo querendo mais claridade. Tá bom? É para o lugar que ela está indo mais claridade. E quando a gente põe ela no lugar obscuro, gente, no lugar obscuro, lugar que o ar não circula direito, o que que acontece com a samambaia? Ela pode ir definhando até morrer. Por causa disso, porque o espaço que não tem ar circulando, não tem ar, tem que precisar de circulação de ar para ela, né? Ela gosta. Claro que não muitos, mas precisa de estar circulando ar para ela estar desenvolvendo. E aí está o local. Se você, quanto mais lugar, mais claridade, você é melhor para a samambaia. Então, deixa eu colocar essa samambaia aqui. Ela vai aparecer um pouquinho aqui. E vou mostrar agora o substrato para você estar usando a sua samambaia. O melhor substrato seria a serrapilheira. A samambaia Amazonas tolera a terra, gente. Tolera. Mas só que para desenvolver melhor é a serrapilheira, que é sempre tem vários nutrientes. É uma matéria orgânica já pronta, cheia de nutrientes para estar para a sua samambaia aí. E fica fofinho, ele é fácil de drenar, você não precisa pôr pedras ou pôr no fundo do vaso, porque ele drena bem, ele fica úmido e não encharcado, tá bom? Essa é a pilheira. E lembrar, quando você for colocar, lembrar, não deixa entrar minhoca dentro do seu vaso. Minhoca, qualquer outro tipo de bichinho, aqueles bichinhos que trabalham a terra, porque isso daqui tá bom, não deixe, por quê? Vai atrapalhar o desenvolvimento da sua samambaia. Então deixa aqui o serrapilheira, é bem bom você colocar, né? Umedecer, colocar, regar e plantar aí. Agora, quando descobrir que a sua samambaia está doente, o que que acontece quando a samambaia está doente? Você saber que a sua samambaia vai acontecer o seguinte: quando a gente colocar a samambaia num lugar que ela não tem muita claridade, samambaia, principalmente, pode ser samambaia chorona, samambaia amazonas, samambaia, qualquer tipo de samambaia, vai indicar para você o quê? Que ela precisar de qualidade, o que que vai indicar? E eu estou aqui com a samambaia Amazonas. Olha aqui. Eu vou ter que estar mudando ela de vaso. Mudando ela de vaso. O que que acontece? Essa daqui, samambaia Amazonas, deixei no lugar que estava aqui. Um lugar que menos claridade. Menos claridade. Qual o sinal dela que vai mostrar para você que ela está doente? Começa a dar aqui, ó, nela umas... tipo assim, um caramujinho, umas coxinilhas que gruda nelas aqui, ó. E o que mais comum na samambaia, que eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, é esses pontinhos. Deixa eu chegar mais perto aqui, vocês já dão pra ver. É esses pontinhos brancos aqui, ó. Tá vendo aqui? Cheio de pontinho branco. Isso indica que a sua samambaia não tá num lugar adequado, tá? Qualquer samambaia sua, esse pontinho branco aqui indica que a sua samambaia não está no lugar adequado. O que pode fazer nesse respeito aqui? Você pode pegar uma bichinha,
com sabão, já que ela não tem tantas folhas, e tá passando por baixo e por cima. Resolve o problema. Ou se não, e também resolve o problema, mudar a sua samambaia para o lugar que tem mais claridade. Tá? Não deixe de fazer isso. Mudar a sua samambaia para um lugar que tem mais claridade. Paiaca tá acabando com essa praga. Aí você vai mudar para o lugar que tem mais claridade e vai observando ela. Por quê? Planta é um ser vivo que merece cuidado. Então, tá aí as dicas aí de como tá cuidando da sua samambaia Amazonas. Lugar mais claridade aí. E aí, sua samambaia não desenvolve, não cresce. Claro, gente, nesse inverno. No inverno, ela vai diminuir, não vai sair muitas folhas mesmo, não. Vai sair menos. Na hora que estiver chegando a primavera, que o calor vai aumentar, e na hora que começa a chover, vai aumentar a umidade, é que vai sair mais mudas. Então, melhor você fazer o manejo, controlando. Talvez que quiser tirar uma folha, igual essa daqui mesmo, eu poderia tirar essa e essa e pronto. E deixar. E deixar a samambaia. Depois de alguns meses, mas assim eu não vou tirar. Posso tirar talvez aqui por causa da semente. Que eu vou plantar a semente, então eu posso estar tirando ali a folha ali. Mas se não for isso, eu deixo a folha cair por si só. Ou se não, quando começar a sair as folhas ali na primavera, eu vou estar podando até substituir toda a folha da samambaia e ficar somente as folhas bonitas. Então tá as dicas aí. Igual essa samambaia, geralmente eu vou estar mudando ela. O outro vaso também que já cresceu bastante aqui, viu? Já cresceu bastante. Aqueceu bastante aqui para estar desenvolvendo melhor. E quando a samambaia sua não estiver desenvolvendo aí? E quando não estiver desenvolvendo, samambaia Amazonas não estiver desenvolvendo, você vai fazer o replantio dela. Como fazer o replantio aí? Você vai ter que tirar um pouco do substrato embaixo do vaso. Tirar um bocado. E arrumar. Se olhar que a terra está empaçocada, que não tem minhoca lá, provavelmente muitos de vocês estão assistindo esse vídeo, tem vaso aí da sua samambaia que está cheio de minhoca. Tem vaso. Provavelmente tem vaso seu que está cheio de minhoca. Tirar aquela terra embaixo, tirar toda a minhoca e vir com esse substrato fofinho, colocar no vaso maior com essa cuia aqui, ó, 6,6, bem grande, para estar colocando a sua samambaia aí. Mas você vai fazer isso que dia? Para a sua samambaia ficar ali sem estar sentir. Vai ser a mesma coisa que você não mudou de lugar. Você vai fazer isso aí na lua cheia, tá bom? Fazer isso na lua cheia, que a sua samambaia vai sentir pouco. Vou estar dando em breve, vou estar começando a fazer a apostila do curso de como cuidar de samambaia no canal da Casa Casinha, tá? E a gente está agradecendo a todos vocês aí, muito obrigado a todos vocês aí, não só do Brasil aqui, mas fora do mundo, por estar assistindo meus vídeos aqui, ó. Thank you very much. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Direto daqui da região metropolitana, Minas Gerais, este é mais um vídeo do canal da Casa Casinha. Até o próximo vídeo.